Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream and I just want it. Can't you see myself? Can't you see myself? Sai, vai sair! Independente de qualquer resultado, vocês cumpriram o papel, vocês atingiram a expectativa, beleza? Pode bater palma. Sem mais delongas, vou chamar a equipe de ajudar. Vou anunciar de baixo pra cima, 13º lugar, Yuri. Eu nunca vi se abraçar uma equipe do Lemonade. Aí agora você vem aqui abraçar. Essa raiz, velho. Desconta aí. Data Polis. Sport Link. Scorify. Advo Help. Dá tempo de cancelar da Max Milhas na passagem. AgroLivre. Zera Bike. Save it. Save it. Cronotap. Cronotap foi a única que teve 100%. Porque assim, no questionário, a última pergunta era: você indica que o seu estadual passa para a próxima fase? Foi a única que teve 100% de indicação. Deck Floor. E em primeiro lugar da fase 1, My Guide. Pessoal, parabéns a todo mundo que passou então, né? Aproveite bastante essa segunda fase. E a festa continua, pode beber. Amém.